Nós estamos usando aqui cabeamento de 1,5, de 2,5 e de 10. Existem uns inversores de onda senoidal pura, são mais caros. Começando mais um dia aqui na construção artesanal do nosso motorhome, Castilhinha 2.0. E vamos de que hoje? Vamos do início da parte assombrosa da construção artesanal, que é elétrica. Então hoje estamos aqui, ó, eu e Jefferson, BTS Motorhomes em Goiânia, já fazendo aqui a parte de instalação dos conduítes ou das mangueiras de passagem de fiação, tanto para 12 volts quanto para 220 volts, vindo lá do inversor. Então fica comigo nesse vídeo até o final, vou te mostrar tudo da parte elétrica inicial, que vamos começar hoje com os conduítes aqui, as mangueiras de passagem de fiação elétrica, para na sequência começarmos a parte de isolamento termoacústico. Então, amigão, não vai perder nada aqui, beleza? Tamo junto, vamos pro vídeo. Salve, salve, meu querido Terráqueo, como é que você está? Tudo beleza? Tudo bacana? Tudo chop-chura? Cara, é o seguinte, muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal da Família Nômade. Estamos numa fase muito bacana, uma fase muito feliz. Você já sabe, já expliquei nos vídeos anteriores. Estamos aqui em Goiânia, aqui com o grande Jefferson da BTS Motorhomes. Tá aqui na descrição o contato dele. Também, se você quiser seguir lá no Instagram, é @BTS. É ponto? Ponto Motorhome, beleza? Pra você ter contato com o Jefferson, trocar ideia com ele, ver os trabalhos dele que são incríveis. E estamos aqui hoje numa fase inicial interessante. Você viu nos vídeos passados que a gente já tirou toda a parte aqui que antes compunha o carro de passageiros. Então ele tinha um assoalho aqui, ele tinha toda uma estrutura de PVC nas laterais e também no teto. Perceba que já tiramos tudo e hoje estamos começando aqui uma fase bem importante aqui na nossa construção artesanal do motorhome, da nossa nova casa viajante, e com muito carinho compartilhando com você, que é o seguinte. Passando aqui as mangueiras de passagem dos fios, eu costumo chamar de conduíte. Não sei se o Jefferson também chama de conduíte. É conduíte. Conduíte também, aqui na amarelinha bonitinho. E o Jefferson vai te explicar, cara, o porquê que é interessante você usar o conduíte e não passar a fiação direto. Muita gente passa a fiação direto, mas eu acho um pouco arriscado, porque afinal de contas são latas, você pode ter lá um atrito de um fio com outro. Então, cara, deixa eu passar a palavra para quem entende da parada e não para mim, né? Aqui está ele, está o cara. Jefferson, como é que tá? Firmeza, né, cara? Tamo junto aqui. Jefferson é o cara da construção artesanal de motorhomes e tá passando aqui, ó, deixa eu subir aqui no carro, passando hoje os conduítes aqui na lateral do carro, tá tudo descascadinho. E Jefferson, um cara que quer construir um motorhome artesanal, assim, ele pode, claro, procurar para montar com você ou com outra empresa, onde ele se sentir mais confortável, ou ele pode aprender a montar sozinho e vai contar sempre com as suas dicas, né, cara? Que você é um cara que não se importa em compartilhar o conhecimento que você tem, né? Mano, por que que seria interessante passar o conduíte e não deixar a fiação solta na lataria, Jefferson? O conduíte, ele é bem polêmico, né, assim, entre as montagens, assim, artesanais. Muita gente coloca, muita gente não coloca, né? Eu, particularmente, coloco e indico, recomendo colocar. É porque o conduíte, ele é um produto desenvolvido para ele é uma mangueira corrugada, né, para passagem de fio, para passagem de cabeamento. Então toda a construção civil que você for encontrar hoje, ele tem esse conduíte aí utilizado lá. E ele é um equipamento que é desenvolvido para não propagar chamas, né? Então, em caso de algum curto, alguma coisa, ele vai reter essa chama aí dentro. E também a questão principal que eu vejo aqui no nosso caso, que é motorhome, é lataria, né? Então nós temos diversos cantos, né, no carro, onde ele vai passar, lataria, né? Onde o fio vai passar, né? E às vezes a gente passa aqui, ele não tem nenhum problema, mas com o andar, com o movimento, né, esse fio pode acabar tendo algum atrito aí, acabar tendo um corte e acabar fechando algum curto aí, né? Com certeza tem mecanismo de segurança para realmente reter esse curto, mas pode vir ter algum problema. Então, para evitar, a gente utiliza, né, o conduíte, é algo muito barato, né? Facilita até mais você passar a fiação, o fio, você não precisa ficar grudando ele com fita, alguma coisa, ele soltando, você passa aqui por dentro, é mais fácil até na sua montagem. Então, eu recomendo a utilização dos conduítes aí. O cara falou, a água parou, cara. Então, assim, e passa por esses buraquinhos do próprio motorhome, né? Da casa, né, Jefferson? A Master, eu particularmente não tinha desmontado nenhuma ainda, né? Então a Master é um carro bem fácil de você passar conduíte, né? A Sprinter, às vezes tem alguns lugares aí que você tem que fazer alguns furos na lata, né? Aqui a gente ainda não precisou fazer nenhum furo ainda não. Ela tem bastante espaço, né? Os espaços dela são bem tranquilos para passar conduíte. Então tá passando aqui, ó. Esse aqui, a gente até tá na dúvida do que era.
É que era um carro de passageiro, né, Jefferson? Então isso. Tinha aqueles martelinhos de quebrar o vidro, ele ficava fixado aqui, com mais segurança. Isso. Então o Jefferson tá passando a fiação. Olha só, aqui tá no porta-mala. Então vai ser o porta-mala parte técnica, deve vir pra cá. Aqui ele já marcou onde vai ter luz de LED, onde nós vamos ter tomada 12 volts, onde vai ter depois ali tomadas 220 volts que vem do inversor. Não fica apavorado, porque nós vamos explicar tudo no passo a passo de onde vai vir cada coisa, né, Jefferson? Exatamente. É. Então a gente vai detalhar aí da onde, explicando com mais detalhes aí, excelente. Exatamente, meu querido. Então bora junto. Moçada, então é isso, cara. Explicando aqui, esclarecendo pra você que nos acompanha aqui no canal da Família Nômade, aqui no YouTube, lá no Instagram, @FamíliaNômade. Cara, usar o conduíte ou não usar o conduíte, né? Eu sempre acho que a gente tem que prezar pela segurança. Até porque esse tipo de equipamento aqui de material não é um material caro. Então seria uma besteira você deixar de utilizar, né? Daqui a pouco eu te mostro também qual a fiação que a gente vai utilizar. Mas já te adianto que tá usando. Deixa eu tirar a massa aqui mais longe pra gente falar um pouco melhor. Nós estamos usando aqui cabeamento de 1,5, de 2,5 e de 10. Vamos fazer uma diferenciação de cores aqui para você saber o que é fiação para 12 volts, o que é fiação 220 volts saindo da bateria e passando pelo inversor. A gente comprou um inversor que eu vou te mostrar depois qual é esse inversor, um inversor bacana. Existem uns inversores de onda senoidal pura, são mais caros. Existe de onda quadrada, que é um pouco mais em conta, mas em conta alguns mais potentes. Também vamos depois mostrar para você a parte, um vídeo exclusivo para placas solares, da placa solar passando pelo controlador de carga, do controlador de carga passando para alimentação das baterias, quais baterias vão utilizar. Você viu que ali tem uma bateria Freedom 240 A, não é a nossa, a gente só pegou um emprestado para fazer a medição de como é que vai ser a disposição aqui no porta-malas, na área técnica, mas eu vou te mostrando tudo aqui para você saber como é que funciona. E caso tenha alguma dúvida, já deixa aqui nos comentários sobre bateria, fiação, conduíte, dê suas opiniões, a gente está sempre apto a responder, a esclarecer, isso ajuda a gente até a orientar a nossa produção de conteúdo, fechou? Então vamos hoje de início da parte elétrica. Chegou a hora agora de passar a fiação, né, Jefferson? A gente, já, eu digo a gente e eu tô só olhando, né? O Jefferson que faz, na verdade, né? O pessoal palpitando. Já passou os conduítes aqui, ou as mangueiras, certo? Como proteção, como segurança pro seu motorhome artesanal. O Jefferson é super cuidadoso em relação a isso. Agora, ele vai destrinchar, vai distinguir aqui a fiação 12 volts da 220 volts, né? Você escolheu a fiação de 1,5, Jefferson? Isso, essa é a fiação de 1,5, né, para 12 volts, mas não é para todo 12 volts, aqui é 1,5 para as lâmpadas, né? Então a lâmpada, a corrente que a lâmpada exige para ligar é muito pouco, né? Então um fio de 1,5 já é suficiente. Aqui nós optamos pela cor preto e vermelho, né, para os 12 volts. Eu sempre recomendo diferenciação de cores, né? Então vai usar no 220, você usa uma cor, né? Até porque vai mudar a bitola, mas é mais fácil visualmente para você ver. Então você usa, eu uso para 12 volts o preto, eu gosto de usar o preto e vermelho, porque todos os equipamentos que vêm para essa linha de motorhome, normalmente ele vem com esse padrão, preto e vermelho. Vermelho para o positivo e preto para o negativo. Então não está usando esse aqui, 1,5, que é para ligar as lâmpadas, né, de LED, lâmpadas do corredor que vai estar utilizando aqui, e também as tomadinhas 12 volts para carregamento aí de equipamentos. Moçada, o Jefferson já passou então aqui a parte de 12 volts, vermelho e preto. Agora está colocando aqui um azul e branco do Grêmio, né? Você é do Grêmio, né? Fiação. Esse aqui é 2,5? Esse é 2,5. Então agora estamos de 2,5, azul e branco. Isso é para quê, grande Jefferson? Esse aqui são a fiação que a gente, nós vamos usar nas tomadas, né? Fio 2,5 é para corrente alternada, né? 220 ou 110. No caso aqui nosso, aqui em Goiás, 220. Né? Então vamos estar passando aqui agora a fiação 220, que vai usar via inversor. Na verdade, o uso é bem pequeno hoje. A maioria dos equipamentos hoje vai funcionar mesmo no 12 volts, tá? Show tem de bola. As opções aí também das tomadas 220. Topzera. Então é o seguinte, moçada, a fiação, esse carro basicamente ele tá com o sistema quase todo, né, 12 volts, o que para nós é uma grande vantagem, que primeiro não dá choque, né Jefferson? Não dá choque, segundo é bem econômico. Vamos ter um sistema de placas solares, três placas solares de 150 watts. Tirar a massa, eu falo melhor para você. Então três placas solares de 150 watts, vai descer então pro controlador vai para as baterias, da bateria 12 volts vai para essa fiação preto e vermelho, né? Também na bateria vai sair uma fiação para o inversor, que vai inverter, vai mudar a energia de 12 volts para 220 volts, e aí finalmente vai ser conduzida a energia por meio desse cabeamento de 2,5, aqui que é o branco e azul.
que vai alimentar então quatro tomadas, basicamente para usar computador ou um liquidificador, um mixer que a gente tem, mas em grande quantidade aqui, a grande maioria do nosso sistema é 12 volts, que é bem, bem econômico. Então estamos aqui na parte de fiação, vamos metendo bala no sistema aqui. Moçada, então nós vamos finalizando esse dia aqui de construção da nossa Cassiodia 2.0 aqui na BTS Motorhome em Goiânia. E como você acompanhou, hoje foi um dia de preparação do carro na parte elétrica, que é uma parte tão importante. Tanta gente tem dúvida, nos pergunta aqui no YouTube, também lá no Instagram, pergunta para o Jefferson, para tantas outras pessoas, né? Sobre como é que é a fiação, qual bateria tem que utilizar, como é que é o esquema das placas solares. Então hoje foi o primeiro dia da parte elétrica que se resume a colocar a fiação e passar então os conduítes, né? Que a gente passou os conduítes aqui para não ter risco a segurança em relação a, por exemplo, o atrito dos fios com a lataria do carro, porque isso poderia gerar um desgaste no fio, capaz de gerar um curto-circuito, quem sabe um incêndio. Então a gente não quer isso, colocamos os conduítes, passamos uma fiação tanto a de 12 volts quanto a de 220 volts, que vai vir lá do inversor, e aí na sequência vai ter depois instalação de bateria, de placas solares e todos os outros itens do sistema elétrico desse motorhome, que eu vou te mostrar passo a passo no momento devido aqui, beleza? Vamos encerrando então o nosso dia aqui hoje. No próximo vídeo já te adianto, então vamos colocar o isolamento termoacústico no carro. Vamos usar um material que é considerado pelos viajantes o melhor material de isolamento termoacústico motorhome, que é o mesmo material que é utilizado também em câmaras frigoríficas. Então é um material da Sulfibra, já te adianto. Então no próximo vídeo não perde, eu vou te mostrar a instalação desse material, como ele é colocado, como ele é implementado e como vai ter mais eficiência para o nosso motorhome e também para o seu motorhome, beleza? Vamos ficando por aqui então. Se você gostou desse vídeo, o conteúdo foi útil para você, cara, já deixa aí um likezinho, se inscreve no canal, deixa aqui nos comentários as suas dúvidas, perguntas, e já diz o seguinte: se esse vídeo ficou legal, te ajudou, coloca, ó, me ajudou, esse vídeo foi útil para mim. Ah, se não foi também, de boa, tranquilo, segue a vida e até nosso próximo vídeo. Então, postamos vídeos aqui na terça, na quinta e no domingo. Terça e quinta, 19 horas, domingo, às 9, fechou? Tamo junto, valeu, abraço, tchau, tchau.